Hoje nós estamos aqui para fazer um diagnóstico da suspensão, encontrar o barulho da suspensão do Civic 2007. Esse carro aqui, o cliente chegou reclamando de barulho na suspensão. O primeiro passo é dar uma volta com o cliente, ouvir o que ele reclama, sentir o carro. Isso já foi feito, realmente tem um barulho na suspensão. Aqui na Roda Center a gente tem uma máquina de teste de amortecedor, nós vamos fazer o teste agora. Dependendo do que der o resultado, a gente vai fazer uma avaliação na suspensão dele. Isso é de praxe, a gente tem que fazer isso para depois entrar num orçamento. Então, agora nós vamos colocar na máquina de teste para fazer a simulação dos amortecedores. Então, esse é o momento que está fazendo a simulação como o carro estivesse numa pista ruim, com dificuldade, buracos, e eu observando o que acontece. Então, agora nós estávamos fazendo o teste nos amortecedores, né? A máquina chama Shock Test. Então, agora nós estamos fazendo a avaliação dos amortecedores traseiros. Então, como vocês viram, ela começa um lado, faz um lado por vez. Primeiro fez um lado, agora fez o outro. A gente sente o barulho aqui dentro, se tem algum barulho, se tem alguma coisa irregular, o movimento. E agora nós vamos avaliar o gráfico, né? A máquina ela vai imprimir um gráfico como está o amortecedor. Então, como vocês podem ver, o teste aqui já foi finalizado, tá pronto. Então, os dianteiros deu perfeito, tá vendo? Apenas 3% de desequilíbrio, isso tá ótimo. Agora, o traseiro já deu 32% de desequilíbrio, totalmente irregular, ó. Ficou vermelho, 27,40. O traseiro, 40, tá muito fraco, tá? A vida útil dele já foi. Então, aqui o procedimento é fazer a troca do amortecedor, né? Traseiro aqui, com certeza, só substituição mesmo. Agora nós vamos para o segundo passo, porque o cliente realmente me reclama do barulho na suspensão dianteira, que foi que eu dei a volta, diagnostiquei o barulho, já fizemos o teste do amortecedor, dianteira, amortecedor está perfeito. Agora nós vamos fazer um check-up na suspensão dianteira. Então, aqui nós vamos avaliar se tem folga, se tem alguma bucha estourada, algum componente com problema. Aqui, como vocês podem ver, olha, já achei uma folga aqui, ó. Uma grande folga. Um grande desgaste aqui na barra axial da direção. Tá? Agora eu vou olhar o resto. Então agora nós vamos olhar se tem folga na barra estabilizadora, né? Que a gente... Tudo em ordem. E agora estamos olhando o terminal de direção, tá? E visualmente, né? Olhar se não tem uma coifa rasgada, se não tem mais nada com folga, trincado, algum desgaste excessivo. Agora nós vamos olhar isso aqui, a bucha de bandeja, se tem alguma bucha estourada, alguma coisa assim. Então, pelo movimento aqui, ó, está normal, tem que ter um movimento, não pode ter um movimento excessivo, mas não está rompida a borracha, nada, está normal. Depois de todo o diagnóstico feito do carro, nós fizemos a substituição dos amortecedores, que estava com problema, da barra do braço axial, que estava também com muita folga. Demos mais uma volta no carro e constatamos mais um barulho. Existe outro barulho no carro. Agora nós vamos para outra avaliação, bem possível que seja. Então, agora nós vamos avaliar o coxim do motor, que a olho nu nós não vimos nada. Vamos dar uma forçadinha nele para ver se realmente ele tem algum problema. Então, como vocês podem ver, visualmente não me mostrava problema algum o coxim. A gente desmontou, constatamos o miolo dele totalmente solto dentro da peça, olha. Fizemos a substituição, eliminou todo o barulho do carro. Isso engana muito. Nós fizemos todos os diagnósticos, fizemos as substituições das peças com defeito, amortecedor, braço axial.
Como de praxe, no final, fomos fazer um teste no carro, teste final para entregar para o cliente. Eu ainda detectei um barulho. Fui mais a fundo, a olho nu, visual e testes não mostrava nada. Desmontei o coxim do motor e detectei que o coxim estava com o miolo solto. Fiz a substituição, o carro ficou perfeito. Isso fica uma dica que é complicado achar esse tipo de barulho. Meu nome é Marcelo Nunes, sou chefe da oficina da Roda Center, aqui da região de Guarulhos. Passo a dica para vocês aí, de coxim do Civic, é complicado, mas a gente resolve.